os agradecimentos já foram feitos, eu queria agradecer aqui a Fátima, a Olga, ao Luiz e ao Carlos do Centro, do Centro da Medicina, que propiciaram toda essa maravilha aqui. Tá? Agradeço a eles. E vou convidar aqui Alencar Soares, Alencar Sete Cordas. Esse é um violão de sete cordas, de choro. E nós vamos fazer dois choros de Ernesto Nazaré, que foi o outro grande compositor, Brejeiro, né? Brejeiro, depois Odeon. Mais um aviso aqui, um convite. Dia 28 de setembro, aqui nesse teatro, vai se apresentar um grande músico brasileiro chamado Décio Marques. Acho que todos aqui conhecem e merecem vir aqui assistir.